existe legislação própria para nos dizer o que é e o que não é pão. É claro que quando nós pensamos num pão, digamos, mais comercial ou mais aditivado, ele segue a legislação e pode ser vendido como pão. Depois nós podemos não o pressentir exatamente como pão. Existem alguns pães no mercado que nós achamos que são um pouco, vou usar a expressão mais simples, sintéticos, não é? Não é um pão natural. Quer nós queremos, quer não, os olhos comem e toda a gente quer comprar o mais possível por menos dinheiro possível. E a própria indústria tem o feito, tem publicitado que o pão escuro, o pão de cereais, é mais saudável que um pão normal. Pergunta assim, qual pão escuro e quais cereais? O pão é o produto alimentar de maior consumo em Portugal e está presente na mesa de praticamente todos os portugueses. No entanto, a partir de 2004, o seu consumo começou a diminuir. Entretanto, o mercado começou a publicitar novos produtos. Farinhas moídas em modo pedra, seleção de cereais ancestrais, o regresso ao fabrico artesanal. No meu tempo de escola, quase que existia aquele termo de meia vergonha dizer que o pai era agricultor. Mas hoje em dia já se virou o contrário, não é? Já quase que é uma moda e uma vaidade se dedicar à agricultura e procurar a vida do campo. Não vou dizer que não é rentável, mas também não é nenhum mar de rosas como as pessoas pensam que se calhar que se dá um pontapé numa pedra, basta desviá-la para o lado e está lá o saco. Não, não está. É muito difícil chegar-se até aqui e no momento que estamos a atravessar, mais difícil é. Em termos qualitativos, o trigo português é muito bom. Não posso dizer que seja melhor do que o francês ou do que o espanhol, mas certamente não fica abaixo de nenhum dos dois. Nós temos a vantagem é de nós podermos consumir aquilo que é nosso. Nós temos muita área de cereal no norte de Alentejo e baixo de Alentejo, que se não tiver trigo, trigo mole ou trigo duro, muito provavelmente é deixada ao abandono. E o abandono é literalmente não ser cultivada, não ser aproveitada, nem aqueles solos servirem para mais nada, a não ser comida para gado e um palha para incêndios. No contexto da União Europeia, apenas Malta tem um grau de autoprovisionamento inferior ao nosso. E no caso dos trigos, Portugal apenas produz 6% das suas necessidades. As condições para fazer trigo em Portugal não são de facto as melhores, não podemos dizer que são. Temos um clima muito quente, os solos não, o potencial dos solos não é. Não temos solos muito, muito ricos ou de grande qualidade aqui em Portugal. O ciclo do trigo, isso é relativamente simples, não é? Nós chegamos ali ao outono e depois da preparação da terra, semeamos, não é? Lança-se a semente à terra, acompanha-se a cultura, seja com necessidades nutricionais, necessidades de algum tratamento, colhe-se e depois chega aqui à Sersul. A partir do momento em que nós armazenamos o cereal, já é a altura de começarmos a fazer alguns contactos a nível de comercialização. O trigo entrou em bolsa em 2005, 2006, no chamado mercados de futuro. E estamos a falar que é como a bolsa, portanto, há investidores que compram os chamados futuros, portanto, estão a comprar a entrega de trigo no mês de março de 2023 ou no mês de janeiro de 2024. Portanto, eles vão comprar as chamadas futuros, portanto, vão comprar X de toneladas daquele trigo, têm num papel e esse trigo é valorizado ou desvalorizado em bolsa. Portanto,
portanto, estamos a falar que não é o agricultor que recebe o dinheiro, estamos a falar que é o capital ou os investidores que fazem a compra e venda do trigo sem ser fisicamente, portanto, estamos a falar que o trigo está nos silos de armazenamento e está a render, ou está dentro de um barco e está a render. O comércio mundial de cereais está na mão de duas multinacionais. Não há máfias, mas há especulação. E quando se diz especulação, digo uma coisa muito simples, basta ver um jornal ou um perito dizer, olha, aquele trigo, desconfio que vai haver uma falta de água no trigo que vai ser apanhado em França e que a colheita vai reduzir em 30%. Ora, ao dizer isto, é a mesma coisa que está a dizer que vai valorizar o trigo. Há escolhas de trigo como? Normalmente há duas diferenças, há o trigo rijo e o trigo mole. Portanto, um que tem mais proteína um do que o outro. E têm características rheológicas, digamos assim, que é um tem mais sensibilidade e outro tem mais tenacidade. E quando dizemos tenacidade é, na formação da rede de glúten, nós queremos que haja força, mas que haja também a extensibilidade. Porque senão ficamos com uma coisa muito rija e não fica moldável, digamos assim. E o que se faz normalmente é escolher vários tipos de trigo para conseguirmos misturar uns com os outros, isto normalmente é feito pelo moleiro ou pela moagem, para conseguirmos ter um trigo ou uma farinha com as determinadas características que nós queremos para panificar. Nós, felizmente, na Europa não temos trigos geneticamente modificados, temos é trigos hibridizados, portanto, que são trigos que são, vão sendo, digamos, acasalados uns com os outros para termos um trigo melhor. E quando é nas colheitas, é sempre escolhido um trigo com o grão maior, que é esse que vai dar um trigo maior. Portanto, e ao fazermos essa escolha, estamos a fazer com que sejam sempre escolhidos os melhores trigos para dar mais trigo e melhor trigo. Nós estamos a utilizar, a fazer testes ali em Elvas, a Estação de Melhoramento de Plantas de Elvas, faz ensaios com variedades nacionais que provavelmente serão aplicadas em França com o evoluir das alterações climáticas e as temperaturas, os fenómenos extremos que nós já temos aqui, venham a passar-se no sul de França. E neste caso os franceses estão a pedir ajuda aos colegas investigadores portugueses para melhorarem variedades mais adaptadas a isto. Mas isto tem a ver com o melhoramento vegetal que naturalmente pode acontecer e com a ajuda do homem acelera esse processo. Não tem a ver com geneticamente modificado, tem a ver com outras técnicas de melhoramento, algumas ancestrais, que fazem com que as espécies que são menos sujeitas a doenças ou a pragas ou à seca ou à chuva sejam escolhidas essas e façam um cruzamento com variedades para que esse gene fique mais evidente. Primeiro, nós não somos ruminantes, não conseguimos digerir um grão. Se não for ou partido ou moído, nós não conseguimos digerir. O moleiro é um indivíduo que sabe trabalhar a máquina, o moinho, e a rotina dele é transformar o grão de trigo em farinha para que depois possa se transformar em pão. Se tiver uma noite boa de vento, pode-se fazer aí 20, 30 quilos, entre 20 a 30 quilos numa hora, consegue-se fazer. Meu pai ensinou-me, temos que pôr a cara ao vento, sentir o vento sair, tocar na nossa cara, para nós sentirmos a força dele. E a partir daí, nós, a partir da força do vento, temos a percepção de tipo vela que podemos pôr no moinho. O moleiro tem que pôr as velas ao vento para apanhar a força da natureza, que é o vento. Depois, essa tração vem para o mastro, onde gira o mastro, através da força das velas. Depois, essa força que vem de fora entra dentro do moinho, através do mastro. Por sua vez, a entrosga está interligada com o mastro, roda, faz a tração para o veio, para o carreto, chama-se o carreto, e do carreto vem ao veio, onde entra dentro do olho da mó, e faz girar a mó. E então, ao girar a mó, faz com que a mó de cima rode em cima da de baixo. E aí é essa força que faz esmagar o cereal e que depois sai em pó de farinha.
pagamento seria um saco de trigo, tinha 66 kg de trigo, e aquilo que o meu pai me dizia, e o meu tio, que foi moleiro até aos 80 anos, o que me informava é que, portanto, eles pagavam, traduziam os 66 kg de trigo, fazendo 50 kg de farinha, ficavam com 16 kg, que é a diferença de 50 para 66, ficavam com 16 kg e entregavam ao cliente 50. Portanto, era a maquia que o moleiro ficava para ele. E aí depois, esses 16 kg ele podia vender a outro cliente que não trouxesse trigo para moer. Isto é um trabalho muito demorado e é preciso várias condições estarem ao mesmo tempo em sintonia para ser um trabalho rentável. E então, a pessoa praticamente hoje, se fosse a viver da profissão de moleiro, através de um moinho como este existe, e a prova está como ele trabalhou ainda agora, a gente praticamente morria à fome. Eu, para fazer uma farinha adequada para toda a gente poder comer esse pão, eu tenho que fazer um lote de trigo. O que é que consiste? Consiste em ter uma percentagem de trigo mol e trigo rijo. Porquê? Porque se eu for fazer farinha só de trigo mol, o pão vai sair um pouco maçudo, vai sair um pãozinho um pouquinho pobre, esfarelado, enquanto um trigo rijo vai ser um pão forte, um pão muito mesmo forte, e para quem sofre de intestinos não é bom. Este movimento que nós fazemos, este gesto, que hoje tem um sentido mais negativo, vê lá, olha lá o dinheiro que tens a pagar-me, ou isso custa muito dinheiro, é o moleiro a moer e a ver se a farinha está bem moída, ou o agricultor que leva o grão ao moleiro, que não percebe nada de moagem, o agricultor ou o padeiro, que não percebe nada de moagem e que tenta perceber se o moleiro, Deus e o diabo, dá vida e engana, não põe lá pó, não põe lá terra para ganhar alguma coisa com o grão. O grão foram 100 kg de grão, devia dar quase 100 kg de farinha, mas nessas 100 kg estão 5 kg de alguma coisa que é uma farinha, mas não é a farinha do grão. A natureza fez o grão e o grão tem, de grosso modo, três partes: um conteúdo de amido, uma casca que o protege e um embrião, um germe, que se continuar nele e lançarmos à terra e tiver condições e ele germina e tem uma planta e tem vida, se nós, o padeiro, se nós, o moleiro, retiramos o germe ao grão e deixa de ser um triunvirato, este número 3, muito importante nas nossas vidas como cristãos, o número 3, tirarmos uma parte, nós estamos a sincopar, nós estamos a cortar um membro desta natureza sábia. E por isso, a farinha perde a integralidade toda do grão. E mentiram-nos a vida toda, quando comprávamos pão integral, ele já não era integral, já só tinha a casca e só tinha o amido, o germe já lá não estava. Porquê? Porque é que a moagem o retira? Retira porque nós queremos tudo. Nós queremos a matéria-prima por inteiro e íntegra, com tudo a que temos direito da natureza, mas, por outro lado, também queremos as farinhas durante um mês, dois meses e três meses sem rançarem. Queremos tudo, o ser humano quer tudo. Sabe que eu tive muitos anos, tive duas clínicas de recuperação de toxicodependentes, em que, na altura, a droga rainha era a heroína, opiácea, como sabe, né? A forma de heroína é 2-acetilmorfina. Sabe que os centros do prazer no cérebro pós-opiáceos são os mesmos para o trigo? Sabe que o trigo é um opiáceo? Ponha lá em cabeçalho, lá na sua entrevista, se você quiser. O trigo é um opiáceo. E por isso é que as pessoas que comem trigo têm uma dificuldade enorme de parar com ele. As pessoas que comem pão, que comem mais, as pessoas que estão habituadas a comer trigo, sofrem para caramba quando
tem dificuldade em fazer jejum intermitente ou que seja, tem uma dificuldade tremenda em fazer, porque é uma droga, é opiáceo, o trigo é opiáceo. O que está por trás dessas doenças, hipertensão arterial, doenças cardiovasculares, como sabe a razão, causa de morte número um no nosso país e em todos os outros, isso é inflamação. A inflamação provocada pelos alimentos inflamatórios, essencialmente. Há outras formas de adquirir inflamação, mas essencialmente através dos alimentos. Se nós tivéssemos uma alimentação à base daquilo que a natureza nos dá, não havia inflamação. Então o trigo como é que é? Nós para comermos o trigo, tem que ser sacado, tem que ser prensado, tem que ser fazer a moagem daquela história, tem que ser trabalhado. Nós temos processos e produtos compostos, e quando digo compostos, com muitos emulsionantes, com muitos conservantes, com enzimas artificiais, com glúten, digamos glúten vital, que é proteína adicionada a uma massa, para termos um pão com determinadas características. Se me disser assim, esse pão vai fazer mal, um pão não faz. 10 pães, ao fim de 10 pães, se calhar vai notar. A carcaça poderemos dizer que é o pão mais industrializado. Não quer dizer que não haja quem faça uma carcaça com volume, com um processo bom e um processo mais lento. Agora, nesse processo mais lento e sem o melhorante, não se vai conseguir o volume que o cliente quer. Há muita gente que diz, ah, o pão ainda me vem a fermentar para dentro da barriga. Ele não vai a fermentar para dentro da barriga. Estamos a falar que é a pessoa que já está a desenvolver intolerância ao glúten. O facto de sentir ou inchaço ou flatulência quando se come pão é um sinal de que já estamos a desenvolver de alguma forma intolerância ao glúten. É evidente que muito daquilo que acontece hoje em dia das pessoas se sentirem de facto mal quando consomem uma quantidade apreciável de um pão, digamos, normal ou destes pães mais comerciais, resulta disso, de ser um glúten que sofreu, que esteve presente ou que esteve, participou de uma fermentação curta e que não teve tempo ele próprio de sofrer uma pré-degradação. Obviamente que sim, isso eu não tenho a menor dúvida. Se a nossa massa mãe tiver as leveduras selvagens e as bactérias lácticas e as outras selvagens que façam o papel dela na massa mãe, que por sua vez fará depois na massa de pão, e só o faz se houver tempo, o produto final é bom em termos de qualidade e é bom em termos de saúde. Mas aquela boa relação que nós temos com o pão pode ficar estragada quando acabamos de o comer e passado um bocado aquilo fica, parece que estamos inchados. Se nós moemos o trigo em moinhos industriais, o trigo não só o refinamos mais, e a maior parte dos trigos muitas vezes são muito refinados e portanto perdemos uma parte dos nutrientes que o trigo já tem, quando lhe retiramos, por exemplo, o germen, estamos a retirar uma parte dos nutrientes, mas também, pelo facto de as farinhas aquecerem, vamos matar uma parte da microbiota que existe já nesse trigo. A fermentação é a transformação dos açúcares que existem no pão por uma levedura. Uma levedura que tem um nome, Saccharomyces cerevisiae, mas que comumente é conhecido como fermento. E é esta levedura que vai transformar o açúcar depois em álcool, mas que, como é uma fermentação, dá álcool, mas como há uma cozedura do pão, esse álcool evapora e apenas aquilo que fica produzido pela levedura é o dióxido de carbono. Felizmente, a fermentação foi aquilo que permitiu que a água, que era... A água é perigosíssima, mas agora vou explicar. A água, claro que não é perigosa, nós precisamos da água, mas a água tem que ser microbiologicamente, bacteriologicamente pura, porque pode lá ter patogénicos, micróbios que fazem mal à saúde. Ora, como eu expliquei, o pão não tem porque são mortos. Na cerveja e no vinho não tem porque há um processo de fermentação em que o produto final tem um pH que as leveduras e as bactérias patogénicas não causam problema. E tudo o que seja fermentado, em princípio, é muito mais
é muito mais resistente ao ataque de bactérias patogénicas. E, portanto, a fermentação foi uma forma que, desde há milhares de anos, nós conseguimos arranjar, que permitiu haver consumo de alimentos saudáveis, sem haver frigoríficos, sem haver eletricidade, sem havendo só a capacidade de observar a natureza e perceber se o produto que lá aparecia era bom ou não. O iogurte é um produto de uma fermentação lática. E depois, hoje em dia, há muitos alimentos que não são tão habituais aqui nos nossos países ocidentais, mas são habituais nos países orientais. O kombucha, o miso. E quando nós começamos a estudar esses alimentos, são de facto fantásticos em termos microbiológicos para estudar, porque são bastante diversos. Tem lá, digamos, todos os micróbios que nós podemos imaginar estão lá. E portanto, essa seleção, depois com o tempo, faz com que apareçam os micróbios que nos são benéficos. Isto é de tal maneira que nós dizemos que há domesticação dos micróbios. Pode haver, à semelhança das galinhas, dos cavalos, dos cães, que há domesticação, nós conseguimos selecionar. Também se fala em domesticação dos micróbios. Embora a domesticação dos micróbios tenha sido inconsciente, porque há 2000 anos, ou há 3000 anos, ou 4000 anos, não havia microscópios para ver que lá estava o micróbio. Mas o que é certo é que, de forma empírica, se foram selecionando os micróbios para produzir estes fermentados. Só que houve alguém que dissesse, e com muito bem, digamos que muito bem pensado, em que não fomos nós que domesticámos os micróbios, foram os micróbios que nos domesticaram a nós. Que essa acidez natural que decorre da fermentação prolongada, ela é extremamente importante para reduzir o caráter, digamos, mais agressivo que o glúten pode apresentar. É como se o pão tivesse uma primeira digestão que é feita fora do nosso organismo. E, portanto, quando nós consumimos esses pães de fermentação prolongada, nós sabemos que a probabilidade das pessoas terem alguma intolerância ou sentirem-se menos bem é altamente reduzida. O glúten, do ponto de vista tecnológico, faz uma coisa que dificilmente, usando outras farinhas, nós conseguimos fazer. Porque o glúten, no fundo, é formado por umas proteínas que existem no trigo, no centeio, na cevada e também na maior parte das variedades da aveia, mas principalmente no trigo, forma uma massa viscoelástica. E essa massa, que tem uma certa elasticidade, como se fosse uma pastilha elástica, permite reter o gás que é produzido durante a fermentação. Portanto, nós ficamos com aquele pão lindíssimo, cheio de alvéolos, porque temos uma massa que estica e que consegue reter o gás. Quando nós fazemos uma farinha sem glúten, nós não temos lá nada para fazer esse trabalho. E, portanto, temos que juntar, por vezes, diversas farinhas, e às vezes não chega. E para nós termos um pão sem glúten que seja saboroso, que seja interessante, etc., ele às vezes também tem muitos aditivos. Porque senão, só com as farinhas, digamos, normais, sem glúten, não há milagres. E portanto, às vezes, do ponto de vista tecnológico, é preciso introduzir mais gordura, é preciso introduzir outro tipo de aditivos que não têm esta conotação de uma farinha natural. E não estou a dizer que todos os pães sem glúten são maus, mas, regra geral, são alimentos com muito mais ingredientes e muito mais aditivos para permitir, no fundo, mimetizar essa estrutura natural do glúten. Através do glúten, provoca o tal intestino poroso que provoca a doença. E que há pessoas, como dizia lá o Hipócrates, que o alimento é o nosso principal remédio, não se conhecendo do alimento não se sabe tratar doenças. Há pessoas que só se tiverem estes conhecimentos e souberem realmente travar o aporte de trigo, eliminar os alimentos com trigo, só pelo facto de o fazer, se tratam. Eu não digo que se curam, que eu cá me ia trindade se eu dissesse uma coisa desta. Certo que hoje há uma doença autoimune, o ser celíaco,
abrange um número ainda pequeno da população, fala-se de 1% da população. Eu estou a meter a minha foice em seara alheia, porque não sou eu que devo falar nisso, mas isto toca-me porque quem vai à padaria pergunta se há pão sem glúten. E por isso há a questão da doença autoimune dos celíacos, ainda para mais se vivem em países em que o pão é tradição, é realmente uma condição difícil. E a única maneira, o único remédio é não comerem pão com glúten ou alimentos com glúten. Isso é uma coisa. E depois há uma outra coisa que é alguma intolerância, alguma sensibilidade ao glúten, às proteínas, à gliadina, à glutenina, principalmente à gliadina, das farinhas, dos grãos que têm glúten, que têm esses elementos e que fazem com que eles possam não ser tão bons. Sentimos alguma coisa, temos algum sintoma, ou digerimos mal, ou temos em termos gástricos um mal-estar. E esses intolerantes vão crescendo, realmente fala-se em 20% das pessoas que são de alguma maneira muito sensíveis ao glúten. E o que se diz é que se forem variedades antigas, se for moída a modo pedra, se for com uma massa-mãe em condições e se for com uma fermentação longa, que essas pessoas mais sensíveis ao glúten são menos sensíveis. Sim. Por outro lado, evidentemente que a indústria aproveita os celíacos, por um lado, fornece e dá um outro produto às pessoas celíacas para que possam comer hidratos de carbono e produtos parecidos com aqueles que têm glúten, mas por outro lado aproveitou-se e há uma data de produtos que não têm glúten e que venham abrir um novo nicho de mercado. Temos um pão que foi desenvolvido na década de 40, 50, agora não tenho bem a certeza, mas acho que foi na década de 50. Foi um pão que houve alguém que disse que os portugueses fizeram quase a mesma coisa que Jesus, a multiplicação dos pães, que é uma medalhinha de massa com 50 gramas e que tem, parece que é um pão que já tem 300 ou 400 gramas. Foi um pão que apareceu numa altura em que o antigo regime tinha problemas na questão da divisão de classes e hoje está outra vez a acontecer a mesma coisa. Há pão para portugueses de primeira e pão para portugueses de segunda, isto pela questão do preço. E apareceu a carcaça. A carcaça é um pão de fermentação rápida, portanto é feito com bastante levedura. Normalmente era um processo muito industrializado, com fermentações muito curtas, estamos a falar na ordem da hora e meia, máximo 2 horas. E aquela quantidade vamos lá ver, para a carcaça conseguir ter aquela estrutura toda em termos de volume, utilizava-se os chamados melhorantes ou aditivos de panificação, como se chama melhorantes ou aditivos, basicamente é a mesma coisa, em que normalmente a base era o ácido ascórbico, vulgo vitamina C. Se disser é mau, não posso dizer que seja mau. Para já, porque está legislado que só pode ser utilizado na percentagem de 0,05% em relação ao peso total da farinha. E tem outra vantagem que é quando vai ao forno, desaparece. Agora, o problema que existe é que desenvolve tanto a rede glúten, e aí sim, esse glúten é que nos vai fazer algum mal. Veio, de certa forma, dar a possibilidade de os pobres, que normalmente só comiam pão de segunda, e quando se diz pão de segunda era o pão feito das farinhas mais escuras ou de moleiro, e passou-se a comer um pão de farinha mais branca, porque a questão da farinha ser mais branca sempre foi uma divisão de classes. Só os ricos é que podiam comer a farinha mais branca, e isso fazia com que houvesse divisão de classes no pão que se comia. E apareceu a carcaça, que foi a maneira de dar pão branco ao pobre, entre aspas. Tanto é que hoje conheço muita gente de 80, 90 anos que não se lhe pode dar outro pão senão uma carcaça branquinha. Quando se lhe dá um pão escuro, ele diz: não, eu ainda tenho dinheiro para comprar, para comer pão branco. Se os alimentos viessem da terra, se não viessem borrifados com esses glifosatos e com essas agroquímicas, com essas substâncias que provocam realmente problemas para
se só nos alimentássemos aquilo que a natureza nos dá, se rejeitássemos aquilo que o man-made, aquilo em onde o homem mete a mão, pode ter a certeza que nós iremos bem mais saudáveis. Quando uma pessoa que não tem a doença celíaca diz assim, eu vou começar, a partir de agora só como pão sem glúten, certo? Olhem para o rótulo, porque esse rótulo traz, por vezes, associados às farinhas, muito, traz, na maior parte dos casos, muitos ingredientes ou muitos aditivos que, enfim, consumidos regularmente, e o pão, partimos do princípio que se come todos os dias, também não são assim tão interessantes quanto isso. Pode-se, hoje em dia, como eu vos digo, podemos aditivar um pão com o que quisermos, inclusive cheira a lenha. Eles conseguem fazer esse produto sem problema nenhum, com o sabor que eu quiser, com o aroma que eu quiser, com a cor que eu quiser, mas pouco natural. Só para terem uma ordem de ideias, eu consigo chegar a um fornecedor meu e pedir-lhe um mix de pão alentejano, um mix de pão de Mafra, um mix de broa da Vinte, um mix de broa de milho, em que chego e basicamente é juntar-lhe água. Se me disser assim, é bom, não. Agora, também é triste que o cliente pede isso. Hoje, mais do que voltarmos a fazer o pão como antigamente, temos que voltar a reeducar o cliente. Os melhorantes facilitaram muita coisa. Facilitaram a vida do padeiro enquanto indivíduo, enquanto pessoa, e a vida das famílias. E por isso, nesse sentido, bem-vindo. Agora, por outro lado, se calhar aqui a tal história de farinha, água e sal, e só, sem levedura, a levedura também veio facilitar porque veio apressar um bocado a fermentação, mas quem é que pode culpar e apontar o dedo? Não dá para apontar o dedo. E o melhorante continua por aí. Quem quer fazer sem melhorante, faz sem melhorante. E é possível fazer sem melhorante? Sim. Melhor pão, com mais qualidade, mais nutritivo e se calhar feito em nossa casa. Que coisa boa. Não sendo padeiro e não querendo, usando uma expressão muito, não quer pôr a foice em seara alheia, mas o que nós temos hoje em dia no mercado é que temos um produto de qualidade, mas e um produto também com qualidade, mas com uma qualidade diferente e com um custo de produção muito mais barato. Nós podemos ver as moagens tradicionais em modo pedra, que depois é feito o pão com aquele fabrico ancestral da massa-mãe, e depois temos as indústrias mais, as padarias mais industriais, que usa fermentos, outro tipo de fermentos, e que tem que ter outra rentabilidade, e por isso esse pão é um pão que tem qualidade, mas em termos de sabor é completamente diferente do outro, usando a mesma matéria-prima. O que varia aqui é o método de produção, e um sai muito mais caro e outro sai mais barato. Não vamos pôr aqui, não é posto em causa a qualidade de um pão ou de outro pão. São produtos diferentes em que o consumidor opta por escolher um produto que lhe sabe melhor, mas que lhe é mais caro, ou um produto que também lhe sabe bem, mas que sai muito mais barato. Quando se fala em farinha feita em moço de pedra, vê um bocadinho a parte do marketing. Porquê? Porque estes moinhos que temos aqui ao lado são os moinhos que fazem a farinha tradicional. E eu não vejo, e eu que sou moeiro, trabalho em vários moinhos, faço manutenções em vários moinhos, eu não vejo. Ou seja, cada vez existe menos moinhos a trabalhar. Portanto, aonde é que essas pessoas, ou seja, essas grandes empresas, vão buscar as farinhas feitas em moço de pedra? Porque eu não vejo aqui moinhos a moer à minha volta. Nem aqui de Conselho de Sobral, nem Conselho de Mafra, nem Conselho de Loures. Os conselhos aqui próximos, só se for ali para o lado de Torres Vedras, Lourinhãs ou Monte Junto, ainda pode haver um moleiro ou outro, um carolista, como eu me considero, um indivíduo que tenha carola para faça isto por amor à camisola. Agora, se é viável, isso é capaz de ser um bocadinho de marketing, porque eu não conheço aqui moinhos a fazer moço de pedra, farinha moço de pedra. Todo o pão que mata a fome é bem-vindo.
e continua a haver fome. E nós sabemos que hoje, nos tempos de hoje, está bem que nós estamos aqui a falar da Europa, mas a Europa que está no caminho que está a fazer. Mas, pela primeira vez, este ano, ou nestes últimos dois anos, há mais obesos, países que têm uma grande variedade de alimentos, do que há pessoas com fome. E por isso, eu perspectivo hoje o pão como suporte básico de vida. Todo ele é bom pão no sentido de matar a fome. Temos o direito de fazer pão em casa e devemos fazer pão em casa. Hoje há uma moda de ter moinhos em casa, comprar o cereal, moer em casa e fazer o pão em casa. Há informação suficiente para nós o podermos fazer. Se quisermos ter, se calhar, falo eu, mando para cima da mesa, mando para o meio do campo, se quisermos ter um pão com maior qualidade, com mais qualidade e que transparente, porque fomos nós que compramos o grão, fomos nós que o moemos, fomos nós que o amassamos e fermentamos, isso é muito bem, que venha, que façamos todos pão em casa. Agora, não se esqueçam que há padeiros que vivem disto e que há pão do outro lado. Cada vez mais existe da parte do consumidor uma procura pelos produtos biológicos e, de facto, o trigo biológico é um produto com imensa procura. Já se produz, cá no Alentejo, alguma coisa, não muito, ainda é residual, pela dificuldade da produção do trigo. Principalmente porque em agricultura biológica há muitos fitofármacos, que são produtos que ajudam as plantas a combater doenças que não são permitidos no modo de produção biológico. E quando existe um ataque de um fungo, pode quase que dizimar essa cultura. Por isso, o risco de produzir trigo biológico é um risco real e por isso é que a produção ainda é tão pequena. O biológico pode ser visto como um requinte de um certo tipo de consumidor, que na prática nós não vemos como uma mais-valia para futuro. E qualquer cereal produzido biologicamente produz sempre menos do que um cereal produzido de maneira convencional. Em setembro do ano passado a 320 euros a tonelada e neste momento estou a comprar a 680. Se me perguntar assim porque é que aumentou, bom, a desculpa que existe é que por causa da guerra não há trigo e que o trigo, e depois consegue-se fazer uma coisa que é fazer fome, e quando se diz fazer fome é dizer que não vai haver. O que é verdade é que a guerra começou em março, ia faltar. Ainda não faltou, ainda estamos a consumir trigo da colheita de 2021, não vai faltar, portanto, o preço que aumentou, que era como que se fosse, como se, ou pronto, subiu com o medo que ia faltar trigo, ainda não faltou, não é haver excesso, portanto, as reservas estão mais baixas do que estavam o ano passado, mas faltar não vai faltar. Podemos, hoje em dia, estamos a começar a tentar arranjar ou a ir rebuscar trigos mais antigos, com menos hibridização genética. Portanto, nós, felizmente, na Europa, não temos trigos geneticamente modificados, temos é trigos hibridizados, portanto, que são trigos que são, vão sendo, digamos, acasalados uns com os outros para termos um trigo melhor. E se conseguir dar-lhe tempo, vai ter um pão de certeza saudável. Ganhamos por um lado, perdemos por outro, nem tudo é perfeito, e o que é bom tem coisas más, e o que é mau tem coisas boas, mas bom é com o tempo. A qualidade do pão em termos de processo tem vindo a melhorar, a matéria-prima tem vindo a melhorar, as moagens percebem que têm que fazer uma melhor farinha com menos aditivos, e por isso tudo o que se passa hoje é pão com maior qualidade, com melhor qualidade, e as pessoas têm que estar informadas, no meio da informação toda, selecionar esta informação, que pão feito com variedades antigas, com moinho de modo de pedra, com fermentações longas, que é um pão melhor para a nossa saúde, mas isto é um grão. Isto é um grão, porque nós comemos muita coisa. E por isso, podemos nos sentir enganados ou não, podemos ser proativos e amar a vida, e por isso amamos tudo aquilo que existe nela. A questão do pão escuro
E é uma questão que já vem de antigamente, que se falava que a farinha do moleiro, e é verdade, a farinha do moleiro é mais escura do que a farinha industrial e faz um pão mais escuro. Mas não é um pão escuro, é um pão um nadinha menos branco. E há várias maneiras de escurecer um pão. E quando digo escurecer um pão, podemos enriquecê-lo com outro tipo de cereal, por exemplo, fazendo um pão de mistura, adicionando um centeio mais integral, ele irá ficar mais escuro, mas não fica escuro como se vê muitos pães. Eu, aqui em minha casa, escureço o produto, dou-lhe de cor de uma maneira natural, portanto, adiciono-lhe malte de cevada e farinha de trigo torrada, que tem duas vantagens. Os maltes são açúcares, não se entenda como açúcar refinado, estamos a falar que são o malte, são açúcares que já estão de cadeia mais baixa, não vão aumentar a glicémia no pão, e a farinha de trigo, é a farinha de trigo torrada, vai-lhe dar aroma e vai-lhe dar sabor. Uma das questões que muitas vezes me dizem, sei lá, o pão que é normalmente é quase todo feito pré-cozido, congelado, estamos a falar que é um pão que sofre a meio da cozedura uma interrupção. Essa interrupção vai fazer uma coisa muito gira, que é, dentro de um pão nós temos amidos, que são os açúcares, e temos o glúten. Na hora de cozer temos o glúten que ajuda a subir a estrutura, que vai fazer com que ele fique em cima, e temos os amidos que, através da gelatinização, que é um processo normal, vão garantir que a umidade é retida dentro do pão. Essa umidade só é garantida que fica retida dentro do pão quando o interior do pão chega a pelo menos 85 graus. Para vocês terem uma ideia, um pão fica cozido quando o seu interior chega aos 100 graus. Mas dos 80 aos 100 graus ainda leva 10 minutos até lá chegar. Ora, o que é que acontece? Para conseguirem garantir que o processo da cozedura final em loja não é adulterado, normalmente o pão pré-cozido congelado é, portanto, a sua cozedura é interrompida a 60%. E o amido, digamos, o amido nunca chega aos 85 graus. E o que é que acontece? Quando ele chega aos 60 graus e volta a arrefecer, a estrutura que se está a começar a modificar nos amidos já não volta para trás, portanto fica um processo interrompido. E quando voltamos a cozer, não vamos nunca conseguir que ele chegue aos 85 graus no centro do produto. E então ele nunca vai conseguir garantir reter umidade. E o que é que acontece? Chama-se o reto degradação do amido. O pão, ao fim de arrefecer, começa a enrijecer muito mais rapidamente. O infartamento, claro que resulta de um processo que ocorre no nosso intestino, mas muito provavelmente estará relacionado com a existência de moléculas complexas que chegam ao nosso intestino intactas, e portanto, ou de amido ou do glúten, que tanto se ouve falar, que chegam ao nosso intestino. Se a fermentação for muito rápida e for feita só pela levedura, sem a ajuda do consórcio, e só pela levedura, aquilo que nós chamamos o fermento, não é fermento químico, mas aquele fermento mais industrial, aquele fermento, o pó, a levedura, aquilo que se chama, o fermento que se compra nas farmácias, não, na padaria, isso é levedura pura. E há outros fermentos, os chamados iscos, que têm então as bactérias láticas e que têm as bactérias acéticas, para além de Saccharomyces e para além de muitas outras leveduras que também... As padeiras rezavam nos momentos-chave. Rezavam quando fermentava e rezava quando cozia. O que é que o melhorante veio fazer? O melhorante veio facilitar os pagãos, os padeiros que deixaram de rezar,
ajudá-los num ponto crítico. Eu não tenho dúvidas. Padeiros, hoje não há formação em padaria ainda, como deve ser. E antes havia menos ainda. E por isso, como ajudar o padeiro que na manhã, quando o sol desperta, tem que ter pão e pão em condições para vender? Teve uma ajuda ao padeiro, teve uma ajuda, e o empresário de padaria teve uma ajuda por parte da indústria, por parte da moagem. É bem-vindo em que sentido? Primeiro, deixaram de rezar. Por outro lado, é muito complexo, isto é fermentação, isto é microbiologia. E por outro lado, é preciso dizer, é preciso pôr a pessoa, nós as pessoas que temos que viver, que temos esse privilégio de vida, a trabalhar 10 horas durante a noite, a trabalhar durante a noite, facilitar a vida do padeiro para poder sair um pouco mais cedo. Eu não me sinto enganado e não me sinto que nos tenhamos enganado. Eu respeito o pão todo, não como o pão todo enquanto puder escolher. E isto de escolher é um privilégio, não é para qualquer um. Deus te acrescente, cá te dá a comer a muita gente.